Bom, eu queria começar a minha palestra agradecendo o convite para participar desse ciclo de palestras em comemoração aos 10 anos do Sofete Valença. Meu nome é Lidiane Leite Fátima Moura e a minha palestra tem o tema de 10 anos de Sofete Valença na perspectiva de uma aluna, agora ex-aluna. Eu vou começar falando um pouco sobre como que eu iniciei meus estudos no Cefet, qual era a minha percepção como aluna naquela época, quais os cursos eu realizei e um pouco também sobre o final, que foi o meu intercâmbio para Portugal, em que eu vou falar um pouquinho sobre o programa de diplomação, como funciona, como foi a minha experiência, o que eu obtive de positivo participando desse programa. Então, eu iniciei os estudos no Cefet no ano de 2010, no curso técnico de Agroindústria de Alimentos, e até então, naquele período, o Cefet tinha apenas o curso técnico de Agroindústria. E a estrutura do Cefet não era como a gente conhece hoje. Os laboratórios não eram completamente aparelhados como são hoje. Nós tínhamos menos laboratórios, menos salas de aula. Então, o Cefet ele teve um grande crescimento, tanto na parte estrutural, quanto na parte, assim, em diversas áreas, administrativa, pedagógica. O corpo docente aumentou muito, a oferta de cursos também aumentou muito. Então, no curso técnico, eram só poucos no setor administrativo, e os professores que davam aula para a gente no curso técnico. Os professores, por vezes, tinham que tentar improvisar algumas coisas para a gente poder ter a aula prática, para poder ter as aulas práticas. E também tinha que tirar do próprio bolso, comprar material, pagando, tirando do próprio bolso para poder dar essas aulas práticas. Hoje em dia, até onde eu sei, continua essa situação dos professores, da aula prática, infelizmente. Mas naquela época era basicamente assim. E tinham poucos alunos, não tem o volume de alunos que tem hoje. E o curso técnico, para mim, ele foi muito importante, porque eu, assim, começando o ensino médio, tem sempre aquela pressão para você decidir o que você quer fazer da sua vida. Então, quando eu entrei no curso técnico, eu não tinha muita noção do que era, do que eu ia estudar muito bem. E aí, com o andamento do curso, eu acabei me aproximando, gostando da área de alimentos, e também porque muito exemplo de muitos professores eram engenheiros de alimentos, eu desenvolvi essa vontade de cursar engenharia de alimentos. Mas até então, só tinha engenharia de alimentos fora de Valença, né? No caso, na UFRJ ou na Rural, então, no Rio e em Seropédica. Então, eu teria que me mudar de Valença e essa possibilidade para mim ainda não era uma possibilidade concreta eu me mudar de Valença naquele tempo. Então, ficou em suspenso. Quando eu estava terminando o curso técnico, já tinham conversas de que o Cefet ia fazer uma verticalização, então existia o curso técnico em Agroindústria de Alimentos, depois o bacharelado em Engenharia de Alimentos, posteriormente uma pós-graduação. Então, ficou em suspenso. Eu terminei o curso técnico em julho, e aí depois disso fiz o Enem. E aí fiquei sabendo que o Cefet teria a engenharia de alimentos, ofertaria esse curso. Então falei, eu vou tentar cursar a engenharia de alimentos pelo Cefet. Entrei com a nota do SISU, fiz o processo todo seletivo, do método que a gente conhece hoje.
Passei para começar a engenharia no ano de 2014. Foi a primeira turma também. Então, eu tive uma experiência como sendo da primeira turma do curso técnico, onde era assim, sempre tinha muita. As primeiras turmas sempre tem muita experimentação do que pode ser aproveitado, o que deu certo numa aula prática, que vai ser passado para a próxima turma. Então, sempre teve isso, meio que já estava acostumada com isso quando entrei para engenharia de alimentos. Meio que foi um prosseguimento dessa experiência. No curso técnico, eu não era tão engajada com participar de eventos, montar, estar ligado em projetos, participar de bolsa de extensão, e olhando para trás, eu me arrependo muito dessa decisão que eu tive até 2013. Então, quando eu entrei na engenharia em 2014, eu decidi que eu ia mudar isso. E aí eu comecei a participar mais dos eventos, tentar participar mais com relação a bolsas. Mudei um pouco a minha postura quanto aluna, porque antes eu basicamente meio que cumpria a carga horária que era estabelecida para mim. E não era tão engajada. E eu decidi que para engenharia eu ia mudar isso. E foi o que eu fiz. Aí essa é a foto anterior é da primeira turma, numa visita técnica, e a segunda foto é da formatura, no curso técnico. Essa foto seria a nossa formatura da primeira turma da engenharia de alimentos, no finalzinho de 2018. Então, eu procurei a professora Alba na época e perguntei se ela teria algum projeto, se eu poderia participar. E ela me ofertou um projeto onde a gente trabalhou com levantamento de perdas e desperdícios nos mercados, verdurões, hortifrutos de Valença. A gente fez, aplicava questionário, montava treinamento com o objetivo de instruir as pessoas para diminuir esse desperdício e essas perdas que eles tinham. E isso foi muito importante para mim, porque meio que é uma atividade já, além do estágio que eu fiz no curso técnico, era mais uma oportunidade de ter contato com o ambiente fora da instituição. Fora que ter um projeto, uma bolsa de iniciação científica, ajuda a desenvolver outras habilidades. Eu tive que melhorar minha comunicação para conversar com as pessoas, nos estabelecimentos. Assim, o ambiente institucional, ele é muito perfeito. O ambiente real, quando você lida com as pessoas, você tem que ter mais um pouco de jogo de cintura para poder conversar. Então, esse projeto para mim foi muito importante para eu desenvolver essas competências, essa habilidade. E aí fiquei no projeto do PIBIC com a professora Alba um ano, terminei esse projeto, depois fui para um segundo ano. Um segundo projeto, agora com a professora Madeline, que a gente trabalhava com cinética de secagem de bagaço de malte, que é um resíduo da indústria cervejeira. E aí fiquei com a professora Madeline um ano, era uma pesquisa mais laboratorial, em que a gente testava diferentes temperaturas, anotava qual que era a perda de peso de hora em hora, então era um projeto mais experimental. E ajuda também você a desenvolver, ficar no laboratório sozinha, ter a confiança do professor de que você vai executar aquele trabalho. Então, é uma forma de crescimento também. E esses 2 anos que eu passei como bolsista do PIBIC me auxiliaram muito em desenvolver isso, essa competência que foi essencial para mim depois, lá na frente, quando eu
vou fazer o mestrado. E aí também participei da empresa Júnior. A empresa Júnior, a gente tinha um pessoal muito bom, quando era um pessoal muito bom naquela época que compunha a empresa Júnior. Eu lembro da gente tocava vários projetos, fazia várias análises metodológicas, físico-químicas, fazia relatórios, tudo com acompanhamento do professor. A gente estava sempre, tinha algum problema, alguma indústria procurava para resolver alguma coisa, a gente sempre teve o apoio dos professores, auxiliando a gente a dar soluções ou a fazer análises que pudessem fazer a gente chegar numa conclusão. E aí, entrei na empresa Júnior como trainee, depois subi na empresa, cheguei a gerente de projetos, na parte de físico-química. E depois chegando no final, eu saí, né? Na empresa Júnior, a gente também até chegou essa foto de um evento que nós organizamos pela empresa Júnior, onde teve palestras, alguns professores ajudaram, deram um mini curso. Então, a gente também foi lá atrás de algumas coisas para mini curso. Então, assim, foi uma experiência muito boa, a gente teve uma adesão legal do pessoal do CEPET, então foi muito bom essa experiência também de organizar um evento, porque às vezes o CEPET ele proporciona muitos eventos, e por mais que às vezes tenha nós alunos achamos que não vai dar tempo, tem que estudar para uma prova X, uma prova Y, é sempre importante participar desses eventos, conhecer pessoas, assistir uma palestra de um tema que talvez você não conhecesse, ou não tivesse domínio. Então, é importante participar desse tipo de evento. Isso afeta nesses todos esses anos, sempre ofertou esse tipo de evento para que a gente pudesse participar e estar sempre se atualizando nos conteúdos. Então, os eventos, como eu falei, os eventos que mais participei no CEPET foram as CEPETs, né? A semana de extensão, de pesquisa e extensão do CEPET. E também no SICTIA, que é o simpósio organizado também pelo CEPET, de 2 em 2 anos. Participei desses eventos com os trabalhos que eu tinha desenvolvido com a professora Alba e com a professora Mabelle durante o PIBIC. Então, fiz a apresentação desses trabalhos. Nesses eventos, o que eu tive de crescimento foi apresentar oralmente os trabalhos. Isso foi apresentar, fazer as apresentações orais, tudo foi fruto de um trabalho que os professores desenvolveram lá no curso técnico, falando para a gente: olha, apresentem trabalhos, vou passar esse trabalho para vocês apresentarem. Então, isso tudo, essa construção, essa formação do aluno toda eu tive no CEFET, então hoje eu consigo, seja eu estou aqui fazendo essa palestra, ou eu apresentei esses trabalhos, fiz a defesa do mestrado, tudo foi porque lá atrás no CEFET eu apresentei um trabalho da professora Ângela, eu apresentei um trabalho da professora Diana. Então, assim, tudo foi uma construção, o dia a dia, cursar cada disciplina, tudo foi muito importante para eu chegar aonde eu consegui chegar depois desse tempo todo de CEPET. E aí, por fim, no final do ano de 2018, eu fiz o processo para o programa de dupla diplomação, que é uma parceria entre o CEFET Valença, o Politécnico de Bragança. Esse programa, depois a gente veio saber, começou em 2016, tiveram visitas, né, ao Instituto para estabelecer essa parceria. E depois, em 2018, abriu o edital, e em 2019 eu fui para Portugal. Aí fui morar numa cidade ao norte do país, aproximadamente umas 3 horas de Porto.
chamada Bragança. Morei lá por um ano, um pouco mais de um ano, né? Devido à pandemia, eu tive que estender um pouquinho a minha estadia no país. E lá eu fiz o mestrado em qualidade e segurança alimentar, que depois serviria como mestrado de sanduíche para validar algumas disciplinas da minha graduação, seria o trabalho de conclusão de curso e o estágio. Validaria com as matérias do mestrado e com a dissertação do mestrado. Aí, na minha dissertação, eu trabalhei na área de panificação. Eu tive dois orientadores lá maravilhosos, o professor Vasco, o professor Úrsula, que me ajudaram, que me auxiliaram, prestaram suporte com absolutamente tudo que eu precisei. E o professor Gaspar, que foi meu co-orientador aqui, né, do CEFET, que é uma parceria, então tem orientadores lá e tem um orientador aqui. Também foi maravilhoso, me ajudou, me deu dicas, como é a área dele de atuação também, a parte de planificação. Olhou toda a minha dissertação, me auxiliou para poder organizar minha defesa. Então, assim, foi maravilhoso. Só tenho a agradecer a ajuda dele e a ajuda deles também lá em Portugal. Com relação às disciplinas, graças à base excelente que eu tive, eu e as meninas, que nós fomos inicialmente para participar do programa em quatro meninas, hoje lá nós temos cinco meninas, só eu voltei por enquanto para o Brasil, duas por defender já o mestrado e as outras já concluído essa etapa. Eu acredito assim que a base que o CEFET deu para nós, ela auxiliou muito, porque praticamente não tive dificuldade em cursar as disciplinas lá. Algumas coisas foram diferentes, como a parte de algumas normas, ISO 9000, 22000, a parte da legislação europeia, né, que a gente não tem no Brasil. Só esses pequenos pontos, até porque na disciplina que a gente tem na grade, não dá tempo. Eu vi isso em um ano. Então, quando a gente faz sistema da qualidade, que a gente vê mais as normas, a gente vê em 6 meses, né? Então, em um ano, disciplinas mais voltadas para isso. E vi algumas coisas na área de microbiologia também, que já tinha tido aula, já tinha visto anteriormente a parte, algumas coisas sobre boas práticas, novamente, procedimentos operacionais padrões, a parte de APPCC. Então, tudo isso já tinha sido visto antes, e com isso, foi muito fácil. Foi muito fácil para mim a me adaptar ao conteúdo, ao que eu precisava saber para poder ir bem na disciplina. Com relação ao meu tema também da dissertação do mestrado, eu não tive dificuldade, porque eu tinha uma base muito boa, porque fui trabalhar com panificação, trabalhei com parte de análises reológicas, a parte de análise no pão, uma outra análise assim diferente, a metodologia, até o equipamento utilizado foi um pouco diferente do que eu tinha tido aula, mas graças à base excelente da disciplina que o professor Gaspar e a professora Diana ministraram, eu praticamente quase tudo do mestrado eu sabia, ou eu tinha uma noção de como tinha que ser. Isso me facilitava muito na hora das pesquisas, na hora de redigir a dissertação em si, na hora de ter uma boa discussão. Então, tudo isso colaborou muito para minha dissertação ter ficado tão boa. Tudo isso, tudo desde o início, lá atrás, quando eu comecei a fazer projeto de extensão, comecei a ser bolsista PIBIC,
até o final do mestrado. Então, eu só tenho a agradecer a todos os professores, todos envolvidos, ao CEFET, a oportunidade, desde quando eu iniciei no técnico, passando pela graduação e finalizando com o mestrado. Eu acho que o CEFET tem uma qualidade de ensino fantástica. Hoje em dia, a estrutura do CEFET melhorou muito. Todos os funcionários, os professores que entraram para o Instituto, que entraram para o CEFET, eles só vieram agregar, então só melhoraram a qualidade do CEFET. Todo mundo que passou pelo CEFET nesses 10 anos, eu tenho contribuído para o engrandecimento da instituição. E, por fim, além de fazer o mestrado e tal, eu tenho que agradecer também porque, graças a esse programa, eu pude sair da minha zona de conforto, sair de Valença, ter contato com outras culturas, melhorar a questão do inglês, porque a comunicação lá, até no laboratório mesmo que eu trabalhava, tinha muita gente que falava inglês, então eu tinha que me comunicar com essas pessoas, pessoas que moravam comigo também falavam inglês, então meu inglês melhorou muito nesse tempo que eu convivi lá um ano. A gente pensa que vai para Portugal, tá na zona de conforto, porque o idioma é o mesmo, mas assim, o inglês também é muito importante nesse ambiente, porque eu conheci pessoas de várias partes da Europa, praticamente, então, até pessoas de outros continentes. Então, eu acho que eu sou uma pessoa diferente depois dessa experiência. Foi uma experiência fantástica. Eu recomendo para todo mundo fazer um intercâmbio. Vale a pena. Eu sei que cursar as disciplinas, a nossa grade na engenharia é bem extensa. Eu sei que é difícil manter as matérias em dia e participar de uma empresa júnior, ou então fazer um projeto de PIB. Mas se organizar direitinho, consegue fazer tudo sem problema nenhum. Participar por exemplo, fazer as disciplinas, participar da atlética, uma forma de conhecer pessoas também, de se distrair, praticando uma atividade física, que às vezes a gente fica muito preso às matérias, também não pratica nenhum esporte, então era uma forma também que eu buscava para distrair um pouco a minha cabeça de tudo que eu fazia no momento. Então, eu acho que todas as etapas que eu fiz no CEFET, o curso técnico todo, a graduação toda, elas foram assim, fundamentais, foram alicerces para que eu pudesse participar do programa de dupla, participar do intercâmbio, que foram assim, fundamentais para que eu conseguisse realizar. Eu só tenho que agradecer a todos os professores, a todos os funcionários do CEFET, todo mundo que colaborou para que eu conseguisse fazer todas essas etapas. E quero só parabenizar o CEFET e agradecer por esses 10 anos da Unidade de Valença, que realmente o CEFET causou um impacto muito positivo na minha vida durante esse período que eu estudei lá. Obrigado pela atenção de todos e um bom evento para todo mundo.